pessoal, daqui é até a Vizinho do Sal e hoje temos aqui um vídeo graças ao meu pai, hein? Já sabem, está aqui meu pai, Salfredo, minha mãe Dona Albinas. E bem, hoje o vídeo foi, basicamente o meu pai descobriu uns cartões de telemóvel, só para vocês verem que os cartões tinham 500 MB. Ou seja, cartões de há anos atrás que tínhamos aqui em casa. 2007. Cartões do ano de 2007, malta. Cartões de 500 MB. Agora 500 MB nem dá para nada. Mas bem, brigadinho, pai, por teres descoberto estas relíquias. Eu ainda não vi, só vi uma ou duas e já me matei a rir, porque, nossa senhora, vocês basicamente vão ver o Tiagoski antes do YouTube. Também vão ver a minha mãe e o meu pai, já assim, tempos antigos. Ou seja, estamos a falar de há 13 anos atrás. E a minha laço? Estou há 8 anos no YouTube. Isto é de há 13 anos praticamente atrás, ou seja, 5 anos antes sequer de eu ir para o YouTube. Eu devia ter uns 13, 14 anos por aí. Bem, primeira foto é aqui da Lasse, que ainda temos, felizmente. Já está muito velhinha, mas é para vocês verem quanto ela velhinha é. Por isso, ela aqui já estava para aí com 1 ou 2 anos. Sim. Ela deve ter para aí 15 ou 16 anos já. Então, se isto foi há 13, ela tem 15 ou 16 anos já. Nossa Lassezinha, que neste momento já ela está velhinha. Ela aqui já está grande, aqui já está grande. Próxima foto, vai ser logo aqui em grande. Olha para isto. A pombinha que eu salvei. Isto é para vocês verem como eu nunca menti do meu cabelo. O meu cabelo sempre foi assim, eu é que tentei mudá-lo. Só que ela ficava mesmo aos cachos, tipo... E acho que tem uma fotografia com ainda mais. Tem mais, mas já, tínhamos esta pombinha. Que salve aí. Ela veio, era uma rolinha. Eu sei que ela vinha para a mão. Era. Uma rolinha foi para aparecer em casa. Ó, Titácia, Tiagoski, hã? Próxima. Um dos carros. Isto foi um carro que nós tivemos. Eu nem me lembrava da cor, que era assim, pensava que era mais bordô. É o Renault 11. Renault 11, malta, olha esta máquina que me levava à escola de manhã. É boa para o centro. Quando pegava. Quando pegava, né? Isso foi já quando ele começou a ficar velhinho. É, mas esquece. Isto eu nem me lembrava, sinceramente. Logo a seguir, aqui lá assim, com o filho. Claro que estas fotos não têm qualidade, malta, pelo amor de Deus, de 13 anos atrás. Isto aqui era a Lassie que estava aqui com um dos bebés dela. Não, foi na altura que ele nasceu. Isso foi quando eu não me lembro destas coisas, foi, sincero. A gente teve que reventar a bolha. Está ela. É, foi ele que nasceu. Estava grande? E ele tinha nascido era nessa altura. Jesus. Aqui está ele, outra vez, a tirar aquelas selfies. Isso ainda era mais antigo. Eu aqui nem sei onde é que estou. Uma toalha ou caralho. Eu devia estar num sítio qualquer. Aqui, eu metia o cabelo para trás e ele começava a encaracolar, ficava mesmo horrível. Ficava giro. Olha aí, olha aquele charme. Olha o brinquinho. O brinquinho tinha sido feito há pouco tempo, este brinquinho, que ele é daqueles de 15 dias. Tinha sido feito há pouco tempo. Não, este aqui é há pouco tempo. Depois, aí está. Estava num restaurante. Olha as fotos que eu tirava, meu Jesus, que vergonha. Aqui eu a brincar num parque, esta nota-se mesmo que é uma foto mesmo antiga. Dona Albina. Então, Dona Albina, que é isto? Olha-me este cabelo, e agora? A doutora Dona Albina. Rapei o cabelo. Olha, ela ali a tirar a sua selfie. Eu só rapei o cabelo por causa dos primos, para fazer o teu corte. Estás a ver? Não, isto aqui, já está a ir ao sítio. Isto é o que dá, que está sozinho em casa, pessoal, isto não fica perfeito. Olha, não é que tens de dar aos primos, podem dar. Ora bem, olhem o meu cabelo. Ai, meu Deus. É. Como é que eu tinha este cabelo? É, mas aí tinhas pai 9 anos. Mas ainda vais ter iluminais maior. Aí tinhas pai 9 anos. Não sei, mas sim, olha para aí, que juba, mano. Era lindo, era com a da mãe. Não é a minha moto. Isto era a scooter do meu pai. Ela dava 60 km/h a descer. A descer. Estava sempre a cair. Mas tu gostavas de andar nela? Não, era fixe, era fixe. A gente curtia, íamos para a praia com ela, na boa. Meu Deus, tu foi mesmo um tesouro achar estas fotos. É, eu tenho mais. Oh. Isso foi quando eu tive um acidente. É, ele teve um acidente, depois a malta... Uma rede prendeu ali na forqueta e eu caí e aqui ela está para no stand. E demos ele graças ao stand, toma lá. Basicamente. Tiago, o teu telemóvel... A Bina com ganda cabelo gigante. O teu primeiro telemóvel. Isto aqui eu acho que era aquele Nokia 6630. Exatamente. Se tens aquele chapéu. Este chapéu, óculos, cabelo puxado... Ih, aqui estava horrível. Eu estava mesmo a cagar, literalmente. Olha aqui já é mais puto ainda. É. Mas estão a ver, o meu cabelo era assim. Quem diria, né? Quem diria? Eu nunca tinha fotos fixe, destas. Aqui, meu pai, João Pinto. Isto foi quando foi os kartings em Gaia. Foi ali aquela na corrida de kartings, 24 horas. É, estava bem de gente. E a seguir... Aí está, mano, ski, cara de puto mesmo, Jesus. Chapéuzinho, cabelo puxado para trás, ainda me lembro deste casaco, isso eu lembro, fogo, incrível. Próxima foto, aqui o Sr. Alfredo, isto aqui é numa pastelaria onde se ia comer cachorros, antigamente. Na quarta-feira. Que era bem bom, na escola. Antes de sair da escola eu ia ali com um cachorrinho, era on the banks.
aqui ao cara de mal, conhecemos, como faço. Olha o meu cabelo. Ixi, Jesus. Mas era horrível, não era? Não era nada. Não, era lindo. Eu gostava. Este casaco da Adidas eu acho que andei com ele quase meio ano. Eu andava sempre com este casaco, era o único que eu tinha assim de marca, esquece. A fofinha! Então a fofinha também já tem uma idade do caraças. Aqui a fofinha já em 2012 já estava assim, ou seja, a fofinha já deve ter uns 8, 9 anos e nem parece. E a fofinha parece ser bem nova ainda. Aqui a boneca, que é outra gatinha que eu tenho, também, ó, estás a ver? Nossos animais já estão a ficar com uma idade do caraças e a gente nem sabe. A Lass. Já tudo aí. Ei, olha. Aí era o Rockabilly. A mandar o cenário. Tchau, olha, foi mesmo aquela selfie assim, mesmo tipo. Paz, babes. Ah, Rockabilly. Olha, um tratamento de pele. Eu fiz um tratamento de pele. Tratamento de pele. E lá se mortinha para comer. Ah, porque era pepino. Era pepino, cara. E o sofá, lembro-me deste sofá. Eu era assim, não era por causa do. Foi o primeiro sofá que a gente teve. Pode tirar as sofá. Ó, aqui estou eu com a Lass. Eu e o meu pai, aqui tens, já mesmo de mais novo. Aqui é a gente com os telemóveis a descobrir. Yeah. Olha, aqui o cabelo até estava fixe. Eu mostrar-te uma gaja boa no telemóvel. Só podia. Não, não é dar dicas. Aqui era a Boa Vista, quando nós íamos aos jogos, não sei o que é, do Bessa. Tinha ali a Pantera, e anda puto. Ah, está fixe. As calças. Não. Calças já pescador. Mas está, e mas siga, era que siga. Era o que se usava na altura, pá. Esquece, isto é uma relíquia. Oh, chegando à pose. Vê aí, isso não vai se ver bem, todas são Nike. Ah, pá. Está, sim, olha, sim. A minha mãe a tirar uma selfie de uma selfie. Yeah. Eu não, foste tu. Não, tu eu é quando tive este telemóvel, eu fiquei tão contente, 6630, que ele já dava. Tínhamos para tirar os três fotos. Igual. Era o meu cabelo, que horrível, puxado para trás. Mas tens tu que estás a tirar a selfie que apanhou aí. Como é que eu andava a pensar que andava bem? É isso, sair que eu de casa, Lass. Aqui eu com a Lass outra vez. Olha para isto, ai meu Deus, que puto feio, meu Deus. Não era nada. Não, não. Ó, ah. Eu e a minha mãe, e a Lass. E a Lass. Não meio. Aqui o cabelo está mesmo aos casquinhos. Olha o Rubanex. Olha o Rubanex. Ainda fazíamos uma edição, amigos para sempre. Ainda somos amigos, Rubanex. Isto é na escola. Não, na não, escola. Na piscina de Vila Deste. Ah, exato. Yeah. Isto era à beira da escola. Olha, oh my God. Dois. Deixa-te ver isto. Oh. A doutora Alvina. Ui, que televisão era esta? Isto é em casa da tua tia. Não era nossa. Em casa da tua tia. Cabelo grandinho. Aqui vieres, cabelo assim fica-te bem, hein? Fogo. Demora a chegar a este ponto. Olha, e eu a tirar aquela. Ai meu Deus. Aí estavas na pobreza. Sei que eu não tinha namorado. Não, eu aqui estava triste. Não, aí era puto. Olha, era para isto. Era puto. Está fixe. Está fixe. Está fixe. Era, tá. Era o que eras naquela altura. Isto tens aqui para aqui a 10, olha que 12 Deus. Anos o máximo. Olha para isto. Tá. Era sempre óculos. Olha, estava a começar a crescer o depois aquelas selfies mesmo podres, assim, tipo de baixo, assim. Não sei o que é que eu tinha na cabeça. Oh, sempre a tirar selfies. Isto é tudo selfies. Ninguém me tirava. Era eu tipo... Tum. Oh, sempre. Era quando óculos ele saía de casa e ia para a escola uma selfie. Jesus. Oh. Aí eu tinha... Olha que... Jesus, que cabelo não dá um rabo de cavalo. Que filho não seja assim. Mas tudo. Olha para isto, era sempre. Este casaco era mesmo fixe. E o chapéu? O chapéu da New York, tipo, é tempo. Aqui. Ei, eu adorava estas sapatilhas! Era as Nike Shox douradas, era o meu pai que me arranjava. De molas. Eram os amortecedores. Ei, estas sapatilhas. Isto na altura, malta, esquece. Era o mesmo top. Se foi sucesso. Foi as melhores sapatilhas que tu tiveste. Olha aqui, até esta altura. No Parque da Bandeira, isto. Chegámos sempre de pisar. Ia lá fazer exercício físico. Magrinho, sempre fui magrinho. Sim. Tipo, já, normal. Gordo. Eras gordo em bebê. Oh, aqui está mesmo carinho, mesmo de puto. É. Cara, mesmo de puto. Isto está, já fazia exercício físico. Está prósito. Já estava a passar olha na prósito. Olha, estás para as sapatilhas. Estas sapatilhas eu adorava, esquece. Eram espetaculares. Oh. Ach, olha ali o bíceps do homem. Tchau! Só para a foto mesmo. Isto está, mais uma selfie. Esta não, mas é que o cabelo, pá. Eu não consigo gostar deste cabelo. Tiago, era bonito. Não era, aquilo é um ninho de ratos na cabeça. Eu tinha um ninho de ratos na cabeça, amanhã. Aqui, pronto, está meio estranho, mas tipo, até era engraçado, mas ao mesmo tempo ficava mal, está a ver? Mais estimado. Aí está, dentro de casa, óculos e cap. Meu Deus. Aqui, olha de lá, meu Deus. Olha aí é que tinhas mesmo grande. Aí é que estava mesmo grande.
Eu nem aos caixinhos. Eu nem me acredito nestas fotos. Depois comecei a ser a tua. Olha aí o Rubanex. Olha o cabelo grande que mostrou. Caraca, estava com uma juva aqui. Estava bonito. Era, aí aqui estava com uma juva enorme. Não, mas estava com o cabelo aí bonito. Olha o Ruben. Essa que eu gostei. Isto era quando eu me punha a brincar com o cabelo e tirava as fotos. Isto, o cabelo vai todo molhado para... Olha para... Ai, meu Deus. Os óculos. Olha para isto, meu. Que é isto? Esquece, isto vai ser muito partilhado, já estou a ver esta foto. Aí está, mais uma selfie Al Patrons. Ah, sei de casa. Another ones, aí está, sempre que é para óculos. É. Foda-se, meu Deus. Por isso é que eu não tinha namorada. Ora, aí fica feio, meu Deus. Foi quando eu te pus os pepinos na cara. Olha para este cabelo, eu acho que não saía assim à rua. Ah, não, não saía. Cara toda fodida. Não, isso é. Ai, é, meu normal. Deus. Olha, ai, deu para recordar e para ver aqui os cachos. Já não me lembrava disto, sinceramente, isto dos cachos, já não tinha fotos sequer, por isso, já, foi top. Maltinha, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, fiquem bem, grande abraço, até logo e... Nostalgia. Fui.